Boa tarde, um projeto diferente, muito harmonioso, aqui no setor Hugo de Moraes, região noroeste, faço acesso ao centro, Campinas, uma bela jacuzzi aqui à frente do imóvel, então para receber os convidados, só não precisa nem entrar em casa, vamos fazer um pergolado aqui, e integrar aqui com a área de churrasco. Em outras regiões do país, mais comum, independente do tamanho do lote, a área de lazer ser na frente. Né? É, em casa para venda, a grande maioria no fundo, é um gosto do goiano, um costume na realidade, mas em casa por encomenda, muitos preferem assim. Aqui é para aproveitar melhor o espaço, uma casa de contra esquina, temos a opção de esquina também. Lavabo. Agora eu vou apresentar a área íntima do imóvel. Fica até o final para entender toda a composição desse bela casa de 3 quartos. Uma garagem aqui grande para um carro, uma caminhonete descoberta. Que legal aqui a ventilação da cozinha. Aqui mostrando para o outro ângulo para vocês. Entrando aqui, sua sala. Pé direito alto, uma bela iluminação. Cozinha americana. Balcão aqui estilo mesa, desse lado. Lavanderia fica aqui. Tem esse corredor aqui para ventilação dos quartos, deixar a roupa. Talvez um pet. Um cachorrinho pequeno pode ficar nessa área. Primeiro quarto solteiro. Segundo quarto solteiro. Banheiro social. E a suíte principal. Uma suíte muito boa. Aqui é um espaço apenas para cama e TV, até para montar um mini escritório no cantinho ali. Aqui é a parte dos armários, onde você monta o seu closet. Dois chuveiros, duas cubas. Então, uma casa muito bem planejada. Muita casa de contra-esquina, onde o pessoal peca, principalmente na suíte principal, que é um dos cargos-chefes aí para a venda do imóvel. Essa não é o caso, é exceção da regra. O projeto foi excelente, uma rua muito boa aqui no bairro, bem localizada. E disponível. Só me chamar, os detalhes estão na descrição do vídeo. Se você gostou, já sabe. Curta aí meu trabalho, comente, encaminhe para um amigo. Eu estou aguardando você. Só me chamar no WhatsApp para vir conhecer esse imóvel.